deixar aquele filho da puta sair impune. Eu posso pilotar se você quiser. É só chamar. Vamos pegar esse filho da puta. Rick, vai. Você já se esqueceu do que eu te falei? Vá se fuder. Você é um demônio e a gente vai te mandar de volta pro inferno. Você ouviu? Vai sentar no colo do capeta. Ela já era. Cara, como é que eu vou destruir aquele cara? Eu tô sem avião, velho. Esse aqui não tem arma não, tem? Ó. Esse aqui não vai dar não. Cara, como é que eu vou matar esse cara? Parça, é o Nick. Eu não vou deixar aquele filho da puta sair impune. Eu posso pilotar se você quiser. É só chamar. Tá, tem que chamar aquele cara lá então. Fica de olho, se achar um, pode explodir aquela bagaça.
Cara, esse avião aqui não vai dar conta, não. Cara, não é essa missão que eu tenho aqui. Não. Não. Isso aqui, ó. Estou captando conversa dos Edenetes pelo rádio. Ah, mas é claro. Eles estão atrás de você, agente. Parece que tem mais dois caminhões tanques procurando cobertura. Não deixe eles fugirem. Aquele ali, ó. Muito difícil controlar isso aqui, meu misericórdia. Para você.
Oxi, oxi. Oxi, e essa tela aí? Ah, não. Eu tô acostumado a morrer naquela tela. Delicinha. Essa é a porrada, né, agora. E se o Joseph estiver certo? Você já parou pra pensar nisso tudo? Todo mundo acha que ele é louco. Mas não é. Olha ao seu redor. Este mundo está no limite. Dá para sentir em seus ossos. Veja as manchetes. Veja quem está no comando. Você quer essa chave? Você acha que está salvando pessoas, mas elas já estão salvas. Nós tínhamos um plano. Você não compreende. Não acredita. Não se importa! Deixa eu dar uma bala, né? Que Deus tenha piedade da sua alma. É só uma balinha, pô. Não custa nada. Oi, agente. Se precisar de outro avião, passa no nosso aeródromo. Cadê? Os Edenetes do Vale devem estar se sentindo que nem galinha sem cabeça. Não sei o que dizer. Agora só falta a gente colocar pra cá. Já aterrorizou este vale por tanto tempo. Nunca pensei que um dia eu veria o seu fim. Mas não comemore ainda. A Hudson e todos os outros presos no bunker do John precisam ser resgatados. Vou reunir caralho, todos 1500 conto. E nos encontramos lá. Mas precisa ir agora. Não há como saber o que o portão do Éden vai fazer com eles depois de tudo isso. Minha avó que me ensinou a atirar. Eu era novo demais. Vou ensinar meu filho só quando tiver 5 anos. É, não dá pra ficar mais perto, mas bom. Tá, aqueles que colocam as mãos na nossa arca, aqueles que querem nos afogar na enchente, aqueles que querem nos ignorar depois de nossos esforços, todos verão com as mãos que colocam e não serão cortadas, arrancadas de seus pés. Cortadas tão facilmente quanto o agricultor, depois de seu trabalho, que agora se inclina para colher seu trigo. Primeiro. Nossa! Sentiu esse vento? Acho que o vale inteiro respirou aliviado ao mesmo tempo agora. Down City. Desativado. Tá, o que tem aqui? Opa. Os 5 passos do processo. Descarregar suprimentos, categorizar e encaixotar suprimentos, empilhar caixas e colocá-las, enviar caixas para andares inferiores e garantir que o veículo safeira, sei lá o que, para a próxima corrida. Veículo safeiro. Thank you.
Se prepare! Temos que deter ele! Ele já sabe que eu tô vindo, então. Ou a gente está a caminho! Preparem-se! Covarde, se escondeu o dedo! Tem certeza que viu? Se o Joe realmente morreu, precisamos seguir em frente, como ele ensinou. Vamos salvar essas pessoas, com ou sem o Joe? Não vamos olhar para cima se deixamos para trás. Vamos salvar essas pessoas, como ou sem o Joe? Não vamos responder. Você não tem o rebanho? O quê? Nossa, é gente pra caralho. Eu achei que era só uns quatro. Nossa, já pensou ter que matar o John de novo? Misericórdia, Deus me livre. Não aguento, não. Estou captando conversa dos Edenetes pelo rádio. Oxi. Eles estão atrás de você, agente. Parece que tem mais dois caminhões tanques procurando cobertura. Não deixe eles fugirem. Eu tô vendo o alvo. Seu corpo vai esbarrar com o velho mundo. Oi, agente. Você precisa de outro avião? Passa no nosso aeródromo. Temos alguns no hangar. Caralho, mano. Os caras já estavam ali. Não deram nem chance, mano. Cê é louco. Tá todo mundo pistola, tá ligado? Ó de pontinho aí. Tô captando conversa dos Edenetes pelo rádio. Dá bala nos nuba. O John não vai voltar. Essas pessoas são nossa responsabilidade agora. Não podemos decepcioná-lo. Temos que defender esse lugar, assim como o pai disse. Não tô vendo naquele prédio. Não tô vendo. Mamãe! Caralho, bicho, o cara é um tanque. Nem fudendo. O agente matou o John. Não podemos deixar a mesma coisa acontecer com os nossos irmãos e irmãs. Ele tá bem ali, olha. Temos que impedir que ele...
todos vocês. Um de paz, harmonia e amor. Um em que vocês me aceitarão como seu pai. Um em que vocês sentirão o calor do meu amor. Caralho, mano, o cara é brabo, hein? Eu não tenho kit, tem porra, né? Vou dar uma pausa aqui. Ah, fodeu. Andei de cara com eles. Aquele ali não dá pra peitar, não, velho. Nem sei se no stealth deve dar dano. Bem-vindos ao futuro. Estou tão feliz de estar. Estou captando conversa dos Edenetes pelo rádio. Ah, mas é claro. Eles estão atrás de você, agente. Então. Parece que tem mais dois caminhões tanques procurando cobertura. Não deixe eles fugirem. Uhum. As paredes não será nada além de destruição. Restos ardentes. Oi, agente. Se precisar de outro avião, passa no nosso aeródromo. Temos alguns no hangar. Você virou a gente! Mate ele na hora! Quando essas portas se fecharem... Está acontecendo exatamente como foi dito! Restos ardentes de uma ação cheia de crueldade. Nos preparamos para isso! Me salve! Mostre sua alma! Aceite-se!
Caralho, mano. Morre. Não é possível, velho. Não é possível. Tá de sacanagem. Vamos olhar para as fitas que deixamos para trás. Vamos olhar a... Estou captando conversa dos Edenetes pelo rádio. Mas é claro. Eles estão atrás de você, agente. Parece que tem mais dois caminhões tanques procurando cobertura. Não deixe eles fugirem. Oi, agente. Se precisar de outro avião, passa no nosso aeródromo. Temos alguns no hangar. Temos que lutar contra a resistência antes que nos destruam. Nossa, sério, o cara me ajuda aqui? Tá, deixa eu testar. Aproveita que eu tô no começo, deixa eu ver se dá pra matar esse cara no stealth. Hello, pai. Temos que lutar contra a resistência antes que nos destrua. Aí está. É, dá pra matar. Vocês não fazem ideia do que está por vir. Deixa eu pegar a arma dele. A arma dele é boa pra matar ele. Onde está a minha família? O que aconteceu com ele?
sou seu pai. E são meus filhos. Com tais, eu os abriguei da violenta tempestade que se aproxima. Eu sou seu pai. E vocês são meus filhos. E com tais, eu os abriguei da violenta tempestade que se aproxima. Bem-vindos ao futuro. Estou tão feliz de estarmos aqui para compartilhá-lo. E aqui, tem o quê? Ah, aqui não dá pra interagir, né? Tinha que dar, velho. Soltar essa galera aqui. Juntos, vamos marchar para os portões do Éden. É isso? O inglês tá meio enferrujado. Coisa horrorosa. Caralho, não bateu. Tá doidão? Não é mais, né? Não achei que fosse voltar. Oxe, tela o pai. Tem alguma coisa. Alguma coisa acontecendo. Todos os Edenetes começaram a correr do nada. Começaram a fechar as portas, trancando a gente aqui. Eu pensei que ia ficar presa aqui pra sempre. Tudo por causa dele. Dele. Aquele lunático. Filho da puta! É só um quadro, né? Ele descia aqui e simplesmente ficava ali parado, só olhando. A gente implorava por misericórdia e ele só lá, olhando. Os outros. Então, tem mais gente presa aqui embaixo comigo. Vamos tirar eles daqui. Depois vamos queimar essa porra desse lugar até não sobrar nada. Se não for ajudar, não fique no meu caminho. Oxi! Vida da... Nenhuma cidade precisa ser salva? Vamos, precisamos achar a sala de controle. É o único jeito de abrir os quartos e libertar os... Se não fosse eu aqui, irmão. Mantenham a calma, vamos tirar vocês daqui. Os quartos estão agrupados por seção. Droga! Tem uma proteção contra uma liberação geral. Ah, vou ter que abrir uma seção por vez. Recruta, desça até os quartos e liberte os prisioneiros enquanto aciona as fechaduras. Te chamo pelo rádio. Portas de emergência destravadas. Ah, sério? O que tiver, mano? Thank you.
Eles iam me matar. Muito obrigado. Vai, vai. Tinha que ser parque. Fica de olho. Acabei de baixar uma plataforma do silo de lançamento de míssil. Deve ter liberado uma passagem para a sala de controle. Você vai ver um monte de controles. Destrua-os. Merda, Edenetes! Alô? Acabou a bala, pera aí. Eu tenho 15 minutos. Deve ter liberado uma passagem para a sala de controle. Você vai ver um monte de controles. Destrua. Estou captando conversa dos Edenetes pelo rádio. Mas é claro. Eles estão atrás de você, agente. Parece que tem mais dois caminhões tanques procurando cobertura. Não deixe eles fugirem. Destrua os controles. É o único jeito de liberar. Oi, agente. Se precisar de outro avião, passa no nosso aeródromo. Temos alguns no hangar. Tudo, depressa, recruta. Agora é pior. Vamos, o nosso tempo tá acabando. Sai, sai, sai. Oxi. Nossa. Porra, velho, a gente parou. Deus. Quer não escolher um joguinho mais fácil, pô? Tinha que ser esse aqui. Deve ter liberado uma passagem pra sala de controle. Você vai ver um monte de controles. Destrua. Tô captando conversa dos Edenetes pelo rádio. Mas é claro. Eles estão atrás de você, agente. Parece que tem mais dois caminhões tanques procurando cobertura. Não deixe eles fugirem. Sai da frente! Oi, agente. De outro avião, passa no nosso aeródromo. Temos alguns no hangar. Lógica. Faz sentido nenhum, tá ligado? Estão atrás de você, agente. Parece que tem mais dois caminhões tanques procurando cobertura.
Ai. Local de maneira ordenada. Aonde? Emergência. Dirijam-se à saída mais próxima de maneira calma e ordenada. Tanque de combustível. Evacuem o local. Manda pro ar. Sem contato. Dirijam-se à saída mais próxima de maneira calma. Achei ele. Fumaça detectada. De pressão. Fogo detectado. Monóxido de carbono detectado. Emergência. De ar comprometida. Perigo. Alerta. Alô? Passou algum? Perigo. Vai, dão fora daí, porra! Agora, o lugar todo vai explodir! Tô pegando o resto dos prisioneiros e saindo! Boa sorte! A gente, estamos enviando ajuda. Helicóptero chegando. Encontramos você no topo, a gente. Abre a escotilha. Deve ter mais. Meu pai do céu. Vamos lá. Não, dá, calma. Dá pra acontecer. Thank you.
Sobreviva. Ah, tá. Beleza. Isso vai custar bem caro, tá me ouvindo? Falha múltipla. O helicóptero tá bem em cima de você. Vai, gente. Se agarra nele. Puxa o seu arpel. Porra, brother, pra lá é fácil, né? Bora, gente, estamos bem em cima de você. Visto nada. Obrigado. Parecido na vida. Eu sabia que o salvamos por algum motivo. Ei. Nos deu o que pensamos que nunca teríamos de novo. Ah. Esperança. Esperança. Estamos suada, você, viu? Porra, porque foi difícil pra um caralho. Ei. Ótimo trabalho, recruta. Como é que ela saiu de lá? Pra mim, você é quem está no comando agora. Se precisar de alguma coisa, é só avisar. Tá, só para de me chamar de recruta que tá feio, viu? Herói, aqui. Preciso da sua... Ih, rapaz, tava sonhando? Não, né? Um selo foi aberto. Meu irmão John era amado por poucos. Temido por muitos. Incompreendido por todos. Menos eu. John não nasceu um monstro. Era só uma criança quando nossa família foi destruída. Uhum. Ele era afetuoso, gentil, cheio de alegria.
Era uma presa fácil. John não era perfeito. Às vezes não era nem bom. Às vezes. Mas era o meu irmão. Aham. Uhum. E os responsáveis pela morte dele serão punidos. Tá. Eu prometo isso. Mano, eu já sou punido toda vez que eu começo o jogo. Você fez um belo estrago no armamento da seita. Do tipo irreversível. Agora a seita vai ter mais cuidado sabendo que foi castrada. Isso deve ajudar a resistência. Mostrou pra eles. Calma. Porra, foi doído, hein? Jovem, só pra te avisar, temos equipamentos novos nas lojas. Opa. Talvez você queira conferir. Deixa eu ver quantas horas dá tempo. É bom ver você. Calma. Dá pra vender. Deixa eu ver as armas aí. Caralho, é uma Thompson? Cadê o nome? Onde que mostra o nome? MP34, não fala, né? Parece uma Thompson. Eu tô viajando. Ah, Thompson não, né? Ó, tem um tamborzinho ali embaixo. Escopeta de prestígio. Uma pistolinha. Caralho. Um magnum de respeito? Tá bonitinho. Ah, esse estilão aqui me agrada mais, ó. E o ponto? Vamos dar um upgrade? Bom, né? Tá com grana. Botar mira, quem que usa mira em pistola, velho? E aqui? Cadência 6? E aqui tá usando é quantos? Tem outra vara de pescar. Isso aqui não me rouba. É, só é. Uma arma branca. Gostei disso aqui, mano. Dá pra andar, dá. Só boa. Nossa.
É isso, né? Muito obrigado. Silenciador agora top, hein? Tá, tá com X na cara dele? Tá, só boa. Sei mesmo. E agora, hein? Estou Jacob. Tá faz. É um homem e mulher. Não vai matar primeiro. Acho que eu vou pegar ela aqui agora. Isso aí vai ficar pro outro dia. A próxima agora é. Isso aí. É o Shark aqui. A gente tá organizando um show. Tá. Próxima é essa aqui, ó. Aqui faltou só as missões. Tá 19 de 52. E ela quer quantos? Essa tem menos missão. 43 só. Aqui 41. Aqui tem mais missão. Não sei se eu faço detonado, se eu faço as missões tudo. Só boa. Vou encerrar por aqui. Porque só loguei pra acabar de matar esse cara. Tá. Aí depois nós vemos o que a gente faz. Tá, isso aí, gente. Se você assistiu até aqui, muito obrigado pela audiência. Tamo junto, é nóis e até a próxima. Valeu.